Olá, estamos em mais uma aula do Educar em Casa, da disciplina de História, para o 5º ano. Eu sou a professora Louise Lamoni. O roteiro da nossa aula de hoje, nós veremos o primeiro reinado, as regências que ocorreram, as revoltas, e sobre o segundo reinado, nós veremos a importância do café, os trabalhadores que eram escravizados e as leis abolicionistas que ocorreram na época. Vamos começar? O primeiro reinado compreende o período de 1822 a 1831 e ele foi chamado assim porque esteve no reinado o imperador Dom Pedro I. Quando Dom Pedro começou a governar o Brasil, algumas áreas tiveram resistência ao seu governo. Essas áreas foram as províncias da Bahia, Maranhão, Piauí, Pará e Cisplatina, que hoje é o Uruguai. Junto com alguns oficiais, Dom Pedro invadiu essas áreas e expulsou todos os portugueses que ali viviam. E assim acabou com essa resistência. Nesse período, o Brasil começou a ter leis e administração própria, começou a fazer o controle do comércio em outros países e as pessoas escravas e pessoas livres continuaram na miséria. Então, a independência não trouxe tantos benefícios assim. Nesse período também foi estabelecida uma Assembleia Constituinte que reuniu diversas pessoas brasileiras para elaborar uma Constituição. Essa Constituição não foi aprovada por Dom Pedro, porque, segundo ele, não dava plenos poderes a ele e ele não poderia exercer um poder absoluto sobre o país. Em 1824, ele outorga, ou seja, ele concede uma nova Constituição ao Brasil. Essa Constituição, ele tem plenos poderes e estabelecia que somente as pessoas de maior posse poderiam participar da política. Com essa Constituição, ele perde apoio da população e acontece a Confederação do Equador, que foi uma revolução em Pernambuco que desejava tornar Pernambuco, Ceará, Rio Grande do Norte e Paraíba uma república independente. Dom Pedro, então, consegue dominar essa revolução e várias pessoas são presas, dentre elas Manuel Paz de Andrade, que refugiou-se em um barco, e Frei Caneca, que foi condenado à morte. Em 7 de abril de 1831, Dom Pedro abdica do trono, e quem deveria assumir esse trono era seu filho, que se chamava Pedro Alcântara, só que na época ele só tinha 5 anos. Ele só poderia assumir o trono com a maioridade, né, aos 18 anos. E nesse período o Brasil foi governado por regentes. Esse período foi chamado período regencial. Nesse período o Brasil teve 4 regências. A primeira regência foi chamada Regência Trina Provisória, que foi composta por 3 pessoas e durou 2 meses. A segunda regência foi a Regência Trina Permanente, também composta por 3 pessoas. Só que eles governaram de 1831 a 1835. A segunda regência, que foi chamada Regência Una do Padre Diogo Antônio Feijó, que ele governou de 1835 a 1837. E a Regência Una de Araújo Lima, que ele governou de 1837 a 1840. Nesse período regencial ocorreram diversas revoltas, né? Porque as pessoas estavam incomodadas com os altos impostos, com a dificuldade de comercialização, pela pobreza da população em geral. Essas revoltas, ocorreram 4 revoltas nesse período. A primeira revolta foi chamada de Cabanagem, ela ocorreu de 1835 a 1840 e ocorreu no Grã-Pará, que é o estado do Pará, né? Essa revolta foi regida pelos escravos, comerciantes e fazendeiros. Os comerciantes e os fazendeiros estavam incomodados pela dificuldade de comercialização e alto de impostos,
e os escravos pela exploração. A segunda revolta, que nós temos a chamada de Balaiada, ela ocorreu de 1838 a 1841, no Maranhão, e ela era contra, né, o governante que foi escolhido pelos regentes, e os homens pobres, escravos e fazendeiros rebelaram-se contra os grandes fazendeiros e as autoridades. Eles chegaram a tomar a cidade de Caxias, mas foram derrotados em 1840. A gente tem uma imagem, né, dos escravos e alguns donos de fazenda. O balaio chegou, o balaio chegou. Cadê o branco? Não há mais branco. Não há mais senhor. Saudação da população pobre aos revoltosos. Essa foi uma saudação, né, do povo à revolução. Esses aqui são os balaios e por isso a revolta foi chamada de Balaiada. Sabinada. Ela ocorreu de 1837 a 1838 na Bahia. Foi um movimento liderado pelo médico Francisco Sabino Vieira e teve a participação de intelectuais e comerciantes que estavam descontentes com o presidente da província da Bahia. Essa revolta teve uma repreensão muito violenta. Muitas pessoas morreram. E a última foi a Guerra dos Farrapos. Essa guerra também foi a mais longa do período, durou 10 anos. Ela ocorreu de 1835 a 1845, na província do Rio Grande do Sul. Ela tinha o objetivo de separar, né, o Rio Grande do Sul do restante do país, pois os fazendeiros de gado estavam insatisfeitos com os altos impostos e com o governante escolhido pelos regentes. Como eu já falei, foi a maior guerra em termos de duração. Durou 10 anos. Agora nós vamos conhecer um pouquinho do Segundo Reinado, que ocorreu de 1840 a 1889, né? E esse período, com tantas revoltas, o povo ficou muito insatisfeito, chegaram à conclusão de que era preciso antecipar a maioridade de Pedro Alcântara, que era o filho de Dom Pedro. Então, com 14 anos, ele foi chamado, ele foi a maioridade dele foi antecipada e ele começou a governar o país. Ele recebeu o título de Dom Pedro II e o governo dele foi marcado pelo controle e as rebeliões que ocorriam no país. Uma delas, a exemplo, foi a Revolução Praieira, no Pernambuco, e outras guerras em países vizinhos, como a Guerra do Paraguai, que muitos participavam. O governo foi classificado como próspero por causa do enriquecimento da elite agrária, pelo crescimento econômico, a comercialização do café, o surgimento de fábricas, inovações no meio de comunicação, telégrafo e telefone, e nos meios de transporte, como os bondes e as ferrovias. A construção de museus, escolas e faculdades e a iluminação a gás também foi um marco do período de Dom Pedro II. Essa imagem aí é um telégrafo utilizado para se comunicar naquela época. O café nessa época foi um marco, né, no sentido de comercialização. Ele ajudou muito na economia do país. Mas ele não veio naquela época para o país. As primeiras mudas de café chegaram aqui no Brasil em 1727. E aí, em 1760, elas foram levadas para o Rio de Janeiro por um desembargador chamado João Alberto Castelo Branco. E outros estados, né, foram aderindo à cultura do café, como São Paulo, Minas Gerais, Espírito Santo, que também começaram a cultivar o café. Essa grande expansão da produção de café permitiu a apreciação europeia, ou seja, o país começou a exportar café. E aí, graças à expansão e à venda de café, o governo começou a utilizar os impostos para construir e melhorar algumas coisas no país, como escolas, ferrovias e indústrias. Os trabalhadores escravizados. Depois dos indígenas, foi a vez dos africanos.
Eles eram trazidos aqui para o Brasil pelos portugueses e vendidos aos donos de engenhas nos chamados mercados de escravo, como a gente tem ali na imagem. Essa venda pelos portugueses de africanos para escravos era uma prática comum na África, só que começou a ser uma fonte de negócio e comércio lucrativo, tanto para os africanos que vendiam seus escravos, tanto para os portugueses, né, que tinham uma mão de obra mais barata. Esses escravos, eles eram em suma presos na guerra ou eram porque eles tinham dívidas e aí as pessoas, os portugueses prendiam eles e traziam para cá. A destruição, essa grande escravidão, né, promoveu a destruição de vilas inteiras e sofrimento nas famílias, já que muitos deles eram separados de suas famílias, mães, pais, filhos e etc. Eles trabalhavam em suma nos engenhos de cana-de-açúcar, na mineração, nas lavouras de café, nos ferreiros, como pedreiros e em outras profissões. Ao longo dos anos, trabalhando muito e sendo muito explorados, os escravos começaram a se incomodar. E aí começou a revolução, que eles fugiam dos seus lugares de trabalho para os chamados quilombos. E no século XVII, essas fugas foram muito intensas, né? Criando povoados de escravos fugitivos. O mais importante quilombo que nós temos, ele é chamado de Quilombo de Palmares. Ele foi liderado por um homem chamado Zumbi e ele ficava localizado na Serra da Barriga, em Alagoas. Esse quilombo, que é o mais importante, ele foi destruído pelo bandeirante chamado Domingos Jorge Velho e Zumbi foi morto. Na nossa história, nós temos exemplos de outros quilombos no país inteiro, né? Em São Paulo, nós temos o quilombo Jabaquara, na Bahia, o quilombo Urubu, que fica próximo a Salvador, e em Minas Gerais, o quilombo de Garimpeiros, Ambrósio e Sapucaí. As leis abolicionistas. O governo começou a ser pressionado a impedir o tráfico de escravos, né? Pelos outros países. E em 1850, Dom Pedro assina a Lei Eusébio de Queiroz, que proibia esse tráfico. Essa lei, ela tinha interesses comerciais ingleses, ou seja, para aumentar a venda de produtos que eram importados para cá, os ingleses precisavam que as pessoas tivessem salários fixos e renda. Então, essa lei impedia o tráfico e estabelecia que todas as pessoas precisavam receber salários fixos. Mesmo com essa lei, o tráfico continuou e um grupo de homens chamados abolicionistas, como Castro Alves, José de Patrocínio, Joaquim Nabuco, André Rebouças, Rui Barbosa, Luiz Gama e Eusébio de Queiroz, se juntaram para poder lutar pelas leis abolicionistas. E aí nós temos três leis que foram importantes nesse período. A primeira lei é chamada de Lei do Ventre Livre, que estabelecia que a partir da data de 28 de setembro de 1871, todos os filhos de escravos que nascessem a partir dessa época, eles estavam livres, né? Porém eles ficavam sob tutela dos seus senhores até os 21 anos de idade. A lei do sexagenário, que foi assinada em 28 de setembro de 1875, que dava liberdade aos escravos com mais de 65 anos. E a terceira e última e também mais importante lei foi a Lei Áurea, assinada em 13 de maio de 1888, pela princesa Isabel. Ela dava liberdade a todos os escravos e acabava com a escravidão. No entanto, eles não tinham terras nem benefícios, então os africanos tiveram muita dificuldade em exercer seus direitos como cidadãos, mesmo sendo livres. O que vimos hoje, nós conhecemos o primeiro reinado, que foi marcado pelas regências, após a abdicação de Dom Pedro, pelas revoltas
cabanagem, balaiada, sabinada e guerra de farrapos. O segundo reinado, que ocorreu com Dom Pedro II, foi marcado pelo desenvolvimento em todos os setores e pela abolição da escravatura. Essas são as nossas referências. Bom estudo e até a próxima!